Rapaziada esperta, sempre procurando algo para aprender, para acrescentar na vida, isso é bom. Essa época de pandemia, os tutoriais de ferramenta na internet tá valendo mais a pena a pessoa tentar aprender alguma coisa do que o pessoal, a rapaziadinha que tá aprendendo, fazendo faculdade por internet. Que eu tô falando isso porque eu sei que meu filho, para estudar pela internet, ele é inteligente, esperto, rápido, ligeiro. E mesmo assim ele fala, caramba, meu, mas ainda não é nada, é como você tá fazendo, estudando na prática. Conversando com o professor, na mesinha de estudo, na lousa. Colocando a mão nas coisas que tem que ser feita. Então, por essas e outras que o YouTube está levando vantagem em tutoriais. Que já não é estudar por internet, é na prática. Ó, quem acompanhou o vídeo anterior, quem não acompanhou, vai lá e veja, para vocês verem o que tá rolando aí. Naquela lixadeira que eu tava fazendo o vídeo. Vamos lá, rapaziada. Às vezes eu tenho que dar umas paradas, mas é rápida, porque eu fico na bancada, mas a pessoa me chama e eu tenho que atender, né? Então, vocês estão acompanhando o outro vídeo? Quem não viu o outro vídeo, veja. Ó, aquela lixadeira da Makita. Sempre tem que parar sempre por algum motivo. Porque às vezes você monta tudo que fazer a filmagem, mas esquece. Ó, quem não viu o outro vídeo, veja. Olha lá, tá? Vai ver como que ela tava. Apesar que eu não sei se eu abri no outro vídeo. Não abri, não sei se eu abri, se não abri, nem lembro. Mas vocês estão vendo aí, ó. Tá? Olha lá. Certo? Isso aqui tá cheio de fiapo de estopa que os marmoreiros usam muito e enche de estopa lá dentro. E às vezes as estopas enrolam no induzido e fica uma bagunça lá dentro. Marmoraria. Então vocês estão vendo aí, ó. Certo? Aí, ó, cabo, troquei um cabo, ó. Ó, troquei cabo, certo? Troquei esse botão. Dei um trato aqui, tirei a graxa velha, coloquei uma novinha porque as engrenagens já estavam boas. Expliquei isso no outro vídeo. A clopagem dela aqui, que eu vou ter que trocar o rolamento. Os rolamentos estouradinhos. Os rolamentos eu vou ter, ó, aqui ó. Não sei se vai dar pra ver, mas eu vou tentar, ó. Ruim. Esse já não presta mais, vou colocar até de lado. Eu vou tirar um novinho daqui, ó, pra pôr. É o 6201. Tá aí, ó. Mas também tem o outro, do induzido. Mas deixa eu continuar aqui, ó. Esse interruptor que veio na máquina, de marmoraria, colocaram um interruptor lá, sei lá de que modelo é. É da Makita, mas não desse modelo, porque esse modelo não vem com esse bloco aqui. Então tava aqui nela, tá? Aí eu tirei porque não é dela. Eles deram um jeito aí que estragou tudo o suporte plástico lá dentro, que do original é diferente, ó. É diferente, essa parte preta aqui, ela é solta do amarelo, não é junto, igual eles colocou isso aqui, veio errado, colocaram, não é errado. Fizeram isso para não ter que pagar para fazer o serviço certo. Então, a marmoraria é assim, eles vão dando jeitinho. Aí chega na sua mão, você vai ter que fazer ela voltar ao normal, porque na sua mão ela vem um Frankenstein. E aí, beleza. Tá, você mostrou aí o cabo, tá bacana e tal, já trocou ali, pôs um cabo, deu aquela limpeza, aquele grau decente que é obrigado a dar. E aí, o induzido lá? Bom, deixa eu explicar pra vocês o induzido. O induzido, prestem atenção, que essa daqui é boa pra vocês aprenderem também. Esse aqui também tá ruim, tá? Tem que trocar também.
Mas eu não vou tirar ele agora. Eu vou tirar depois que eu explicar aqui outra coisa. Eu vou precisar dele neste momento, mas isso aqui tá ruim também. Ó. Tá ruim também. Então eu tenho que tirar. Mas nesse momento eu não vou tirar. Por quê? Se vocês não têm um torno, eu já mostrei o meu torninho que eu já fiz para me quebrar um gaio. Já tem vários vídeos dele. Aí lá eu vou, sempre uso quando o serviço é mais, assim, mais complicado. Não. Nesse aqui não. Esse aqui eu vou ensinar vocês a fazer também. Quem não tem um torno, quem não quer ficar lixando na mão, que dá para lixar na mão, dá para você fazer assim na mão, com a lixinha zero daquela. No coletor é lixa zero, tá? Daquelas que os caras usam para fazer funilaria de carro, que é bem fininha. Já aqui na carcaça, você pode usar um pouquinho mais grossa do que a zero. Entenderam, né? E aí, se não quer lixar na mão, você pode fazer o quê? Você pode fazer isso, tá? Não tem problema, ó. Tem uma parafusadeira, porque eu acho melhor, porque você controla a velocidade na mão. E nós vamos aqui na carcaça e vamos aqui. Ah, mas eu vou fazer isso e vai ficar bom. Não, ó, deixa eu explicar. Eu fiz uns testes aqui, ó. Nesse bendito induzido. E olha que eu sou bom de teste de induzido. Modéstia à parte, né? Porque também já, há anos eu trabalhando com a mesma ferramenta. Eu aprendi com ela e ela aprendeu comigo a se conhecer. Então, mas então, eu não consegui 100% detectar se ele está com problema não, porque os testes que eu faço e fiz, e tem bastante vídeo explicando sobre isso, não me deu problema, cara. Pelo menos eu não percebi. Hoje eu não estou num dia legal para perceber defeito, não sei. Então o que eu vou fazer? Eu vou ter que ter todo esse trabalho de fazer o que eu vou fazer, já que eu não tenho certeza se ele tá bom ou não. Você é um cara que testa, manja, conhece e não tem certeza, é isso mesmo. Isso mesmo. E por um acaso os engenheiros que constrói, que desenha e manda construir um prédio, não tem prédio que cai? Pode acontecer. Experiência tem, mas em alguns momentos eu também fico em dúvida comigo mesmo, com o meu aparelho. Então, quando acontece isso, é ruim. É ruim porque eu vou ter, como não tem certeza, eu vou ter que fazer aquela limpada, aquele trato que eu vou fazer agora, vocês vão acompanhar. Vou ter que montar. E vou ter que colocar e ligar para ver. Se eu ver aqui o fogo é muito excesso de fogo, eu não tenho nada aqui que possa dar fogo. E o carvãozinho novo, é lógico, no lugar, bem colocado, pegando legal o coletor, então eu tenho certeza de tudo isso. E o fogo persistir, eu não tenho dúvida nenhuma que eu tenho que trocar esse induzido. Mesmo eu fazendo os testes que eu fiz e sabendo que... E não que eu sabendo, mas que eu fiquei em dúvida se tá bom ou não. Porque dessa vez até eu fiquei bolado. Então se der algum problema, eu sei que é ele. Se não der, ele está bom, o resto eu sei que tá. Ele é que eu vou saber. Então eu vou ter um servicinho meio dobrado aí para fazer. Tudo porque eu estou em dúvida com o induzido. E olha que eu faço o teste. E os meus testes sempre me ajudam muito. Esse aqui me deixou cabreiro. Só fazendo isso, montando e vendo o funcionamento para saber. E se eu ver que não tá bom, não vou nem perder tempo com nada. Porque eu sei que tá tudo perfeito. O problema vai ser ele. É ele. O problema meu vai ser ele. Bom, então, vocês não têm o torno. Vocês não quer ficar lixando na mão. Por isso que eu falei que eu não ia tirar esse rolamentinho, porque eu vou precisar dele, mas eu vou trocar ele assim que eu terminar isso aqui. Aí vocês fazem o que? Já falei da lixa. Eu uso a parafusadeira. Parafusadeira para me controlar o giro. Para não ter problema. Venho com um pouquinho mais grosso do que a zero. A zero é para aqui. Aquela lixinha d'água de funileiro. Isso aqui um pouquinho é coisa mais grossa mesmo. Isso é com lixa comendo tudo não.
bom é aquelas lixinha 00. Eu não sei se é 0, não. É a lixinha d'água que o funileiro usa. O bom é vocês terem aquelas de lona, tá? Essas de papel não valem nada. Igual essa aqui, ó. Mas essa é grossa. Pra cá. É bom ter aquela aqui de lona, porque a de papel ela estoura muito. A de lona é muito bom. É show de bola. Ok? Agora sim. Agora eu venho aqui. Faço isso. E venho aqui. Já expliquei também vários vídeos sobre isso. Ó. Entendeu? Tirar. A gente está agora desobstruindo o canal. Ó, vou até limpar aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Estamos desobstruindo o canal. Como eu já tinha falado antes. É difícil me perder com teste de induzido ou de bobina. Muito difícil é. Mas, como eu disse também, engenheiro também estudou para não deixar prédio cair, mesmo assim cai. Então a gente está sujeito a alguns testes, a gente sim ficar ali em dúvida. Então, tem que ficar ligeiro. Não é, isso acontece não, é toda hora, todo dia, não mais. Desta vez aconteceu e estou compartilhando. Ó, vocês viram o processo bonito, bacana que eu estou fazendo, né? Direitinho, né? Tivesse um torno daqueles profissional, se daria um passinho, né? Melhor, né? Mas aqui não precisa estar, não tem rebarba, não tem nada. Isso aqui é limpeza mesmo. Que queima muito o coletor, fica resto de sujeira. E aí interrompe também o funcionamento. E esse canal também é essencial que dê aquela bela limpada. Não tem jeito. Mas como eu já tinha falado antes, eu não sei 100% se o induzido está bom ou ruim. Fazendo esse processo e colocando lá e não ficar legal, eu vou ter certeza que eu tenho um induzido ruim. Porque eu já fiz tudo que tinha que ser feito. Não adianta bater cabeça. Cabo tá bom, troquei. Bobina tá bom. Trocar não troquei, mas já medi, limpei, fiz aquela limpeza que eu já estou explicando, que sem limpar não fica difícil. Botão tá bom? Sim. Tando, não tando, não era dela, eu troquei por um outro que funciona. Rolamento. Ô, tô colocando aí, vou colocar tudo novo, porque isso daqui já não presta mais não. Beleza, tá perdendo serviço? Não. Depois, se eu tiver que pôr outro induzido, eu só tiro os rolamentos e o pinhão, coloco de volta no novinho e ele vai ter que funcionar de qualquer jeito. Não tem conversa. Olha, e saiu sujeira, hein? Tô falando pra vocês, ó. Ó, repara pra vocês verem. E sai muita sujeira. Bastante. Fica novinho. Agora quando tem um coxo aqui grandão, aí é complicado você ficar passando lixinho assim. Aí só torno mesmo pra dar um passe pra deixar por completo. Mas aí você pode... Porque os caras cobram 20 conto pra fazer isso. Aí é complicado, né? Aí é melhor você combinar com o dono, se o coxo estiver muito grande, põe outro novo. Entenderam aí? Olha a sujeira que saiu aqui, ó. Ó. Tudo do coletor aqui que eu acabei de limpar, ó. Olha isso. Só poeira que sai. Você vê que tem sujeira. Se o induzido, ó, olha só. Se o induzido não tiver bom, não é por falta de um belo tratamento nele para fazer ele ficar bom. Se ele não tá bom, ó, só até pó.
Se ele não estiver bom, é porque realmente tem que ser trocado. Porque o que eu estou fazendo é para ele funcionar sem reclamar. É o tratamento mesmo de profissional. Não tem jeito. Se não for, eu não sei o que é. Que ele não está me dando 100%. Então vamos ver o que é. Eu vou colocar ela. Falta, só colocar lá dentro. E colocar ele aqui. Certo? Ah, mas falta o peão. Essa é a questão. Eu quero colocar ele só para ele prender lá. Depois dar dois parafusos só, sem o peão. Porque se eu tiver que trocar tudo, eu vou ter que tirar o peão de novo. Se eu não tiver que trocar, pô, mas aí você vai ter que desmontar de qualquer jeito. Se eu vou ter que desmontar de qualquer jeito, para colocar o peão. Se tiver ruim, eu tenho que tirar o peão. Se tiver bom, eu tenho que tirar para colocar o peão também, do mesmo jeito. Então o peão aqui não está influenciando nada não. Tá? É que ele vai acoplar aqui, ó. Ó. O que vai sustentar ele é o rolamento aqui, ó. Que tá aqui, tá, ó. Ó. Então eu não preciso do peão. Eu não quero que isso rode. Eu quero só testar o induzido. Tá, entenderam? Deixa eu montar ali. Só uma dica. É uma dicasinha rápida e eficiente. Quando vocês comprar desses modelos aqui, ó, gigantão de lixadeira, esses modelos, dá 2 pingos de solda em cima, dá 2 estanhadas boa, porque depois que eles esquentam, eles estouram lá, a máquina para e ninguém sabe por quê, porque eles estouram lá dentro, aqui. Aí, meus amigos, olha o que é. Eu já fiz um vídeo sobre som de rolamento. Lembra disso, né? Você vê que eu troquei esses 2 rolamentos que tinha que ser trocado. E vamos ligar. Coloquei o carvão, que eu já expliquei. Ó, som do rolamento e limpeza de máquina. É tudo. Esse é o barulho ideal de funcionamento de máquina alinhada, nivelada com o rolamento. Se até a ventoinha estiver fora de centro, ela já não vai ficar 100%. Deixa aquele like merecido, se inscreva no canal que não é inscrito. Fui!